Sinônimo de acessível, conectado, disponível, em conexão, em linha, em rede, na internet. Online é também uma tendência, um caminho sem volta, um novo formato de eventos da Alternativa F. Se prepara! A partir de agora, você vai embarcar em um mundo a ser descoberto. Um olhar sobre como funciona, os diferenciais, as possibilidades e o alcance dessa novidade que já está pronta. Um universo que se abre para o mercado de eventos. Mas calma aí, calma aí. Antes que a gente continue, principalmente pelas dificuldades que a Covid trouxe, é preciso focar na segurança. E para que a sua produção online seja tranquila, a gente precisa seguir uma série de procedimentos. Dá só uma olhada. Mas antes de eu mostrar para você como funciona um evento online, eu preciso dar uma explicação que faz toda a diferença. Um evento nesse formato não é simples como muita gente imagina. É muito diferente de uma reunião por aplicativos como o Zoom ou uma transmissão ao vivo de um evento presencial, onde as câmeras ficam posicionadas, muitas vezes estáticas, mas sem muito enquadramento ou preocupação com quem está assistindo em casa. As pessoas precisam estar entretidas e com 100% de atenção. É por isso que o formato é muito mais próximo de um programa de televisão. O evento online, ele pode ser ao vivo ou gravado. E a base para sua produção pode ser a sua empresa, uma sala de hotel, um espaço de eventos para um formato híbrido e, principalmente, pode ser no local onde a mágica acontece, um estúdio. É uma tela em branco, mas com muita imaginação e de forma fácil, diversos formatos de evento podem se tornar realidade. Um lançamento de produtos, um webinar, uma convenção de vendas, palestras, fóruns, premiações. Com um espaço e muita criatividade, podemos dar vida ao ambiente que quisermos, seja ele construído ou até mesmo virtual. A verdade é que conseguimos deixar tudo mais dinâmico, só com cortes de câmera e ângulos de filmagem. Dá só uma olhada. Mas para que essa verdadeira mágica aconteça, a Alternativa F está ao lado de algumas das principais empresas de tecnologia e equipamento do mercado para oferecer o melhor e garantir uma transmissão perfeita. Mas Felipe, tudo muito lindo, tudo muito bom, mas como é que esse tal de evento online funciona? É seguro? Super seguro, Ana. De início, temos uma plataforma hospedada em um servidor próprio. E ali você faz seu login através do e-mail CPF. Só quem for cadastrado em nossa lista poderá acessar e a senha nós podemos criar. Dentro da plataforma, as informações são criptografadas e seguimos a lei de proteção geral de dados. Muito bom! Mas me fala agora sobre as possibilidades. O que é possível fazer? Existem diversas. Deixa eu dar alguns exemplos para você. Quer colocar um conteúdo? Dá. Quer colocar seu palestrante de forma criativa? Dá também. Podemos fazer até em um estilo chroma key. E quer um convidado que pode estar em qualquer lugar do Brasil e do mundo? É claro que dá. Podemos trazer ele até como se estivesse de forma presencial. Que tal criar um debate,
um talk show ou falar com os participantes do outro lado da tela e fazer uma live com uma banda. Diz aí, live karaokê. A mesma experiência do show ao vivo, agora 100% online. Você participa da live pelo seu próprio smartphone e aparece no telão durante o show, cantando com a banda, que toca ao vivo para te acompanhar. O público de casa é quem escolhe o repertório, participa de jogos musicais e ainda vota nas melhores performances. Assim, todo mundo pode fazer parte do show. Chats, perguntas e respostas, enquetes, quiz, o céu é o limite. Até as feiras estão se transformando por meio da internet. Já pensou em visitar um pavilhão virtual com estandes incríveis, ter acesso a informações completas e entrar em contato com os responsáveis dos espaços? Essa é uma solução que também estamos oferecendo. Mas para finalizar, você deve estar se perguntando, isso deve ser caro, não? Caro, já é comprovado que um evento online pode ser de 30% a 40% mais barato que um evento presencial. Por exemplo, sabe aquele palestrante internacional que você sempre quis, mas que a logística cara tornava inalcançável? Agora, ele pode participar diretamente da casa dele de forma mais acessível. Sabe aquela banda famosa que nunca conseguia encaixar no orçamento por toda a estrutura necessária? Transforma em uma live, sem hospedagem, avião e pedidos de camarim. E aquele evento com participação de colaboradores de todo o país? Que tal fazer 100% online ou transformar em híbrido com participantes só da cidade e todos os outros assistindo do conforto da sua casa? Só o que vai ser economizado de logística, você faz outro evento. Evento online já é muito mais do que uma tendência, é uma realidade, principalmente nesse mundo de streaming, lives e que agora todos estão mais acostumados a ficar por horas na frente do computador quando o conteúdo é interessante e bem produzido. Olha, a gente ainda tem várias surpresas e diferenciais guardados na manga. Que tal um café presencial ou até mesmo virtual para a gente contar mais detalhes sobre essa novidade? A verdade é que o futuro já chegou e a Alternativa está esperando só você para levarmos uma nova visão e eventos para os seus colaboradores ou público com quem quer se comunicar. Uma porta acaba de ser aberta. Vai ficar aí de fora esperando ou vai entrar com a gente nesse novo universo?